Goiânia, essa cidade com mais de 1,5 milhão de habitantes. Uma cidade com muitas histórias. E essas histórias têm muito a ver comigo, porque eu já morei em Goiânia e tenho uma relação muito próxima com a cidade. Eu costumo dizer que é a cidade do coração. São histórias de transformação. Pessoas que, assim como eu, convivem com diabetes. E a primeira delas eu começo a contar a partir de agora. A história do Ricardo, de 9 anos, que recebeu o diagnóstico de diabetes há 5. Vambora? Tá convidado, vem comigo. Esse daqui, gente, é o Ricardo. Ele tem 9 anos de idade. E aí, Ricardo? Tudo bom? Ele também convive com diabetes. E a gente vai jogar uma partida de basquete, é isso? Uhum. Vamos lá? O Ricardinho é assim, como todo garoto da idade dele. A prioridade é se divertir. E ele vive com a mãe, com o pai e a irmã. O garoto que hoje leva uma vida tranquila deu um grande susto na família quando tinha apenas 4 anos. Era julho, mês de férias, ele começou a não pular, não brincar, não correr. Ficava só deitadinho e isso é muito esquisito pro Ricardo. Fazer xixi na cama de noite, o que não era comum. Uma sede que não passava nunca. Comia o tempo todo, mas a fome não passava. As mudanças de comportamento me fizeram imaginar que ele pudesse estar com ciúme da Sofia, porque ela ia completar 1 ano e a gente estava preparando a festa de 1 ano da Sofia. E eu imaginei que fosse isso. Foi no consultório médico que a mãe ouviu a notícia que jamais esperava. Quando a gente chegou na pediatra, ele estava desfalecido. A doutora Rosana Rassi olhou para ele e disse, o que está acontecendo? Eu falei, olha, um monte de coisas. E aí relatei todos esses eventos. Ela entrou em pânico. Começou a examinar o Ricardo, pediu para a gente descer e fazer um HGT no laboratório com muita agilidade. Quando mediu a glicemia do Ricardo, estava 506. Você vai levar ele para esse hospital porque ele vai ser internado. Como internado? Aí ela me explicou, o Ricardo tem diabetes. Ele tá com a glicemia muito alta, ele pode entrar em choque, ele precisa da internação urgente. Quando eu olhei para o encaminhamento que ela fez, estava escrito que ele ia para a UTI, eu não tinha visto. Aí eu entrei em desespero mesmo. Mesmo no hospital, depois de deixar a UTI e ir para um quarto, Ricardinho continuava com as taxas de glicemia nas alturas. No meio da manhã, a glicemia dele já estava 400 de novo, porque ninguém orientou que a alimentação dele teria que ser diferente. Começava ali uma jornada em busca de informação para lidar com a nova realidade. Virei a louca da diabetes, tipo, saí estudando e lendo tudo que dava, tudo que podia, porque eu entendi que se então isso ia fazer parte da vida da gente, eu ia ter que entender exatamente com o que é que a gente ia ter que lidar. A família precisou mudar completamente a rotina. Nova alimentação, novos cuidados. Hoje o Ricardinho usa o sensor que faz o monitoramento do diabetes. Com o Libre, ele já mede, ou com fome. E aí eu falava, fome que tanto? Muita fome. Com o Libre, ele aprendeu a me convencer. Olha aqui, eu tô com hipo, eu tô te dizendo, eu tô com fome. Ele mede e ele sabe exatamente. O que você acha de fazer o uso do sensor, né? O que, que ele te ajuda? Ele me ajuda bastante, em descansar, não. É que antes do Freestyle Libre, a contagem de carboidrato era bem mais difícil, dava muito trabalho. Era preciso anotar tudo e não esquecer de nada. Era toda calculadora, eram 6 tabelinhas por dia, contas, né? E aí tudo isso foi melhorando e entrando no eixo, assim, na rotina. Então é um super conforto. Quem tá junto com o Ricardinho nessa caminhada é a Beatriz, de 15 anos. Ela recebeu o diagnóstico de diabetes tipo 1 quando tinha 9 anos de idade. Desde então, as buscas pelo conhecimento e também pelo melhor tratamento para ela começaram. Ela sabe que com tudo isso é possível correr atrás dos seus sonhos na vida. E essa certeza aumentou há 6 meses, quando ela passou a fazer o monitoramento contínuo do diabetes por meio do sensor.
Quando eu descobri, foi no aniversário da minha mãe, mas já havia de algum tempo. Eu tinha muita fome, muita sede, acordava no meio da noite pra ir no banheiro, beber água, ia pro restaurante, batia aqueles pratão na serra, começou a aparecer formiga no banheiro. Bati no Google, saiu alguém tá com diabetes, a urina tá, né, com açúcar. Falei, doutor, tá aparecendo muita formiga no meu banheiro. Me veio a do meio, a Bárbara, que é minha filha do meio, que ela é bem cheinha. Ele falou, Fernanda, você não tem noção do que é uma criança com diabetes. Essa menina tá saudável. Diabetes, a pessoa fica dessa finura quando tá descompensado. Veio aquela crise de choro no consultório, lembrei dela na hora. Falei, a Beatriz. Hoje eu vejo o tamanho assim, da minha ignorância, né, do meu desconhecimento. Nem sabia que criança dava diabetes. Não tinha essa noção. A notícia caiu como uma bomba na vida da Fernanda, que por não conhecer a doença, ficou desesperada. Fernanda, vai para uma emergência agora. Beatriz, eu diagnostico diabetes. E meu mundo acabou. Entrei em depressão, fiquei muito mal. Assim como a família do Ricardinho, Fernanda foi em busca de informação. Precisava entender o que era e como controlar o diabetes para garantir qualidade de vida para a filha. Aí foi quando eu conheci a menina, falou, não, eu vou te colocar num grupo de crianças que têm diabetes. Aí meu mundo assim, sabe, falei, meu Deus, não tô só no mundo, tem muitas mães, né, criança com 1 ano, 2 anos, 3 anos, e foi aquela troca de experiência. O longo caminho de conhecimento levou Beatriz e Fernanda ao encontro do sensor, que faz o monitoramento contínuo do diabetes. Uma nova mudança na rotina, na vida, mas dessa vez para muito melhor. Uma maravilha. Me deu a liberdade que eu já tinha, ela triplicou. Agora que eu posso mesmo sair assim, desenfreada, sem me preocupar, porque eu sei que eu... vai estar bonitinho, vai estar controlado, eu posso medir também mais fácil. Posso viajar, eu posso ir para a escola normal, meus dedos não vão ficar... Tava cheio de pontinha preta o dedo, melhorou muito. Para a mãe, a tranquilidade e a felicidade em saber que a filha agora leva uma vida completamente tranquila, sem medos. Muito bom, a liberdade muito boa. Ajuda, né, gente? Principalmente adolescente, criança, é vida. O livro, para mim, é sinônimo de vida. Ricardo e Beatriz. A alegria estampada no sorriso desses dois reflete a tranquilidade de saber que conviver com diabetes, para quem mora em Goiânia, é bem mais fácil. É que o sensor que eles usam hoje é oferecido de graça por um projeto que traz no nome o sentimento de quem encontrou segurança por meio da informação e da tecnologia. É o projeto Aliviar. Maravilhoso, a equipe, os profissionais, aquela paciência, sabe? Eles colocaram, ensinaram, tudo direitinho, super humanizado, apoia mesmo, a gente se sente acolhido, né? Eu espero que, primeiramente, né, possa alcançar mais pessoas para eles terem os resultados que eu tive. Tá? Quando o programa Aliviar começou, eu falei, nossa, até que enfim, a experiência que a gente teve fora do país chegou aqui, e chegou diferente, porque lá eu ainda pagava. Eu senti que a gente estava caminhando aí para um benefício, um privilégio que poucos países têm, poucas pessoas têm. Eu sei que o programa não é para todo mundo que tem diabetes no município, ainda é pequeno, apesar de atender muitas pessoas, né? Mas é um privilégio, foi fantástico, não só pela questão do custo, mas pelo conforto, também pela segurança e pela articulação de cuidado que a gente consegue fazer com a equipe toda que cuida dele. E é isso que acontece aqui em Goiânia, onde outras 810 pessoas foram beneficiadas pelo projeto Aliviar. Crianças, adolescentes e idosos que tiveram suas vidas mudadas para melhor. As pessoas que convivem com diabetes são acompanhadas por profissionais qualificados, que formam uma equipe multidisciplinar, cujo principal objetivo é cuidar e levar conhecimento ao maior número de pessoas. E é isso que você vai ver no nosso próximo encontro do Todos pelo Diabetes. Até lá!